Debates. Oferecimento GBOX Previdência e Seguro de Pessoas. A proteção certa para a sua família. Unimed Porto Alegre. Cuidar de você. Esse é o plano. Biscoito Zezé. Carinho que vem de família. Crédito Simples Banrisul. Simplesmente para ver você crescer. E Sistema Ocergues Sescope RS. Cooperativismo. A grande força do Rio Grande. Estamos iniciando mais um Pampa Debates. Este Pampa Debates especial que nós estamos gravando aqui na sede da Ocergues Sescope, esta suntuosidade, né, aqui no Parque Estadual de Exposições Assis Brasil em Esteio. E temos uma pléiade de craques aqui entre nós. A começar pelo Dr. Alcides Stumpf, presidente do nosso Instituto da Unicred, da Unimed, perdão, que é tudo, como diria o outro lá em Cachoeira, farinha do mesmo saco, Unimed e Unicred. Mas prazer tê-lo aqui. Prazer é nosso. É sempre bom esse momento que a gente passa aqui, descontraído, e com a tua capacidade de arrancar a informação, então fica muito bom e agradeço aí o convite. Mais novo patrocinador do Pampa Debate, sabia, doutor Paulo Barcelos? Está ali acompanhando aqui. Está melhorando o padrão, então. O nosso, né, presidente da Unicred. Parabéns, né? Unicred RS. Isso. A Federação dos Unicreds. Exatamente. Então, saudar os meus companheiros de mesa também e agradecer pela oportunidade e a satisfação de poder realizar o programa na dependência da sede da Ocergues Sescope. Olha que nós estamos aqui entre presidentes, né? Ao meu lado esquerdo, não, é o presidente Trump, que as pessoas podem olhar assim e... Eu pensei até que fosse, tá olhando aqui. Mas é muito parecido. Não, e às vezes, olha, às vezes me engano, sinceramente. Irno Preto, nosso presidente da Uniodonto Federação e diretor técnico sindical da nossa Ocergues. Primeiro, o tamanho do nosso prédio é o tamanho do cooperativismo do Rio Grande. Tem aqui uma casa para receber a todas as nossas cooperativas e tem aqui uma participação de 50% desse prédio é do Sindicato Ocergues, da contribuição das cooperativas, e aqui tem um local e nós estamos aqui a representar os cooperativistas do estado do Rio Grande do Sul. Uma boa tarde a todos. Bom, tudo porque eu chamei de suntuosa sede. Aí ele... Quem diz não o que precisa, quer, ouve o que não quer. Mas não tem, olha aqui, merece. Eu acho que o sistema... Não. Sabe, o que eu penso, se o Brasil fosse gerido tal qual uma cooperativa, nós já viveríamos um outro país há muito tempo. Lamentavelmente, não é. Te cumprimento, eu gostaria que o Brasil fosse assim. Te cumprimento, né? Porque não é a primeira vez que tu dizes isto e é um reconhecimento que tu tens. E a realidade, está aqui a Unicred, está aqui a Unimed, está aqui o Sicred, está aqui a Cooperativa do Trabalho, está aqui a Uniodonto. E é a força que representa o Rio Grande nas suas áreas, com dignidade, com honestidade e segurança de um serviço bem feito. Nosso vice-presidente do nosso Sicred, meu querido amigo Márcio Porte. Prazer tê-lo aqui, Márcio. Prazer estar aqui com os colegas também. Por falar em Donald Trump, à esquerda do Márcio Porte está a nossa dama de ferro, Margarete. Não é a Margarete Thatcher, mas é tão dama de ferro quanto. Margarete Garcia da Cunha, presidente da FETrabalho. Prazer tê-la aqui, Margarete. O prazer é meu de estar aqui com esses colegas realmente que eu estimo muito e que fazem parte dessa Ocergues, que está aqui mostrando a força do cooperativismo. Não é por ser um prédio, ele realmente é belíssimo, mas isso retrata hoje, no país, a força do cooperativismo. E eu concordo contigo, se o país tivesse um pouco do nosso DNA, ele seria com certeza diferente. Então é um prazer estar aqui, obrigada pelo convite. Ah, já pensou se o Bolsonaro fosse o presidente cooperativo? Nós viveríamos um outro país, pode ter certeza disso, né? Hein, doutor Paulo? Pois é, a controvérsia, né? Não há controvérsia nenhuma, é verdade. Acho que cooperativo não é nenhuma crítica acima, ao Bolsonaro, né? Não é nenhuma crítica. Nós sabemos onde ele erra, onde ele acerta, né? E
fazer qualquer crítica ao Bolsonaro e ser muito mais amigo, torcer por ele em qualquer outra coisa. Aqui. Quando se diz qualquer coisa contra ele, não é petista, antibolsonarista, não tem nada disso. Ele não acerta 100% e nem erra 100%. Não tem dúvida. Não se questiona isso. Margarete, aqui temos 5 homens, né? Essa longa vivência nas cooperativas e com as cooperativas, embora a sua seja uma cooperativa de trabalho, fazer cooperativa sendo mulher é mais difícil? Eu não... E liderança, né? Porque a presidente de cooperativa é uma liderança. Eu diria assim, ó, que há tempos atrás a gente dizia que o cooperativismo era essencialmente masculino, ou seja, não é machista, é masculino, tá? Eu acho que eu posso dizer que eu fui alguma, estou sendo alguma mobilizadora nas mulheres na participação mais. Por quê? Porque eu acho que também não podemos só delegar aos homens que não nos dão espaço, e sim nós temos que procurar espaço, sendo capacitadas, sabendo e com profissionalismo chegar aonde nós queremos chegar. Então eu acho assim, ó, ainda tem que melhorar, com certeza. Eu acho que o cooperativismo tem que engajar mais mulheres, tá, e fazer com que elas venham a participar. Eu sempre brinco que eu não gosto quando dizem para mim, isso me incomoda profundamente, ela é a primeira mulher a chegar nesses cargos ou ela é a única? Não, isso para mim não me torna mais importante ou menos importante, mas me incomoda, porque quando tu é a única, é porque falta a participação das outras. E ao contrário, eu quero a participação de todas as mulheres, de todos os jovens e de todos os homens que queiram participar pelo cooperativismo, porque o cooperativismo é a inclusão das pessoas, é transformar a vida deles, é modificar um sentimento que vem das escolas, de tudo. Eu sou professora, né? Como competição, e não, nós temos que ensinar para essa juventude e para todos que vierem que cooperativismo é cooperação, é compartilhar, é fazer a inclusão das pessoas. Plantão Cremers. Os problemas da saúde no Brasil não se resolvem com a simples contratação de mais profissionais. Não faltam médicos, faltam estruturas e condições de trabalho. A abertura indiscriminada de mais cursos de medicina tem feito a qualidade da formação cair consideravelmente. Precisamos priorizar a excelência. É isto que o Cremers defende. Acesse pormaissaude.com.br e saiba mais. A mensagem é do Cremers do Rio Grande do Sul. Dr. Paulo Barcelos. Eu acho que está perfeita essa mensagem. Eu acho que no mundo de inovação, no mundo que se transforma a cada dia, cada vez mais, a tecnologia vai oferecer novas soluções. Há pouco nós estávamos assistindo aí uma palestra em que a gente percebe o que vai ocorrendo em termos de inovação nos últimos tempos, vai fazer com que muitos dos profissionais atualmente no mercado já tenham uma dificuldade de poder continuar trabalhando. Agora, tu imagina com faculdades largando pessoas aí cada vez mais sem a devida qualificação. Eu acho que esse tipo de problemática colocada no sentido de aumentar o número de universidades vai ser um tiro no pé. A Unicred e o Sicred foram abertos aos seus respectivos segmentos, exclusivamente aos seus respectivos segmentos. O Sicred ampliou, abriu, começou a aceitar, eu acho que pessoas de toda a sociedade, né, para se vincular à instituição bancária. A Unicred também abriu. Isso tem algum tipo de significado, uma maior concorrência, penetração no mercado, Márcio Porte? Paulo, felizmente hoje as cooperativas têm crescido muito e existe hoje uma pauta no Banco Central que se chama de BC Hash, né, e que trata justamente do crescimento das cooperativas de crédito. O novo presidente do Banco Central, que já está aí uns 5 meses no cargo, ele quer que as cooperativas atuem de forma ainda maior, ainda mais forte em várias regiões do país, em todas as classes sociais. E, felizmente, nós temos uma agenda muito positiva, né, sendo conduzida com as cooperativas, o Banco Central nos pedindo o seguinte: o que vocês precisam para crescer mais?
Nós temos a primeira vez na história do Brasil um presidente do Banco Central que no início do mandato já disse para todos que ele quer que as cooperativas sejam protagonistas. Geralmente os presidentes do Banco Central, eles no final de mandato lembravam das cooperativas e agora se inverteu. E uma das questões que ele cobra é justamente a questão da inclusão, de serem abertas a um público maior, terem um protagonismo maior nas regiões norte e nordeste do Brasil também. Público com renda inferior a 10 mil reais também é uma das provocações que o Banco Central fala, que deveríamos ter ainda mais pessoas com essa faixa de renda associada às cooperativas. Hoje, quando a gente analisa, pegando o Rio Grande do Sul, eu gosto de pegar os dados do Rio Grande do Sul, porque é o estado mais forte hoje no cooperativismo de crédito, representa 20% do país. Nós temos em municípios menores de 100 mil habitantes, 40% da população adulta sócia de uma cooperativa de crédito, seja Sicred, Sicoob, Unicred, Cressol, 40%, Paulo. Isso é interessante, quando a gente está aqui na Expo Inter, a gente vê muitas caravanas que vêm do interior, muitos dos que estão circulando por aqui são sócios de cooperativas de crédito. Claro que as pessoas aqui da região metropolitana, o percentual é menor, mas do interior é muito forte, sim. Agora, eu ontem passava no centro com o Ari Joel Lanzarin, que foi vice-presidente do Banco do Brasil, foi presidente do Banco do Nordeste, e eu começava a mostrar para ele a quantidade de bancos que nós tivemos aqui. O Auxiliar de São Paulo, o Banco Mercantil do Brasil, o Benji, o Banco Cidade, o Banco do Comércio, nós tínhamos o Banco Nacional, o Banco Real, o Banco de Crédito Rural, e tantos, eram infinidade de bancos. Isso desapareceu, ficou concentrado, mas a gente não percebeu a chegada dos bancos cooperativos. Não percebeu a chegada do Sicredi, não percebeu a chegada do Unicredi, que está ocupando essa lacuna. Hoje nós não temos só quatro importantes bancos do Brasil privados, nós temos dois importantes, falando aqui dos nossos, né, que nasceram aqui, que é o Unicredi, e o Sicredi. O Sicredi já está na Avenida Paulista, quem pensaria isso no passado, né? Então, esse avanço realmente é importante para cobrir essa lacuna, doutor Paulo Barcelos. Eu acho que eu até queria aproveitar, Paulo, até porque nós fizemos agora, recentemente, 30 anos de existência. Nós até festejamos isso recentemente, na Vila Flores, interior do estado. Mas eu quero, acima de tudo, fazer um tributo ao Sicredi, tá? Porque quando nós fizemos o livro e nós começamos a ver a história, o papel do Sicredi no sistema Unicred foi extremamente importante. Na época, ele estava precedido pelo Alcenor, se eu não me engano, e nós então precisávamos, em função de que nós éramos médicos, nós precisávamos da expertise de uma instituição que já estava consolidada naquela época. E o Sicredi foi extremamente importante e eu sempre que tenho essa oportunidade eu faço reconhecimento. Bom, com relação à agenda que o Márcio falou, é realmente aquilo que tu colocou a preocupação, eu diria, dos cinco grandes bancos, estatal ou privado. E é essa concentração que preocupa muito no Banco Central. E existe essa preocupação, o espaço, não só para as cooperativas de crédito, mas outras sociedades em forma de crédito, ocupar um espaço maior, e principalmente aquilo que o Márcio colocou, a preocupação com a bancarização e também fazer a preocupação com alguma camada da sociedade que não tem acesso a banco, que não tem acesso a crédito. E essa é uma preocupação do Banco Central do Brasil com a política do sistema financeiro nacional. E é aí que as cooperativas vão avançar e vão ocupar o espaço. Hoje nós estamos muito bem organizados, tá? Quando eu falo muito bem organizados, são todos os sistemas cooperativos. E nós realmente estamos crescendo num patamar muito acima da média do mercado. Por quê? Porque, na verdade, nós promovemos desenvolvimento. E essa é a palavra-chave. Cooperativa que gera prosperidade. É essa o nosso propósito. Olha que mensagem, hein? Seja qual for o seu destino, o nosso é cooperar com você. O câmbio da Unicred foi pensado de acordo com a necessidade. Viagem para o exterior ou empresa com compromissos internacionais?
pode contar com as soluções. Temos papel moeda, cartão pré-pago, entre outros serviços financeiros internacionais que permitem envio ou recebimentos no exterior. Pagar contas em qualquer lugar do mundo, entre outras facilidades, a Unicred tem. Câmbio Unicred, seu destino, nossa cooperação. Muitas vezes quem enxerga de fora Sicred, Unicred, não consegue perceber a integração que existe. A gente se conversa muito, eu e o Paulo, e inclusive vamos ter agora no final do mês de setembro uma visita, uma viagem que vai ser feita para o Vale do Silício, e a comitiva é integrada por presidentes do Sicred e Unicred. Nós vamos na mesma comitiva. Vocês estão viajando muito juntos, hein? Vamos juntos. É, ano passado eu estava num programa, quando nós estávamos para ir para Singapura, do cinema. Vamos uma paulada ali do pessoal, mas nós fomos com o pessoal do Sicred, viu? Mas por falar nisso, por onde anda Nilson Mai? Nilson Mai, nesse momento, deve estar se retirando para algum estudo de cooperativismo. Ele não descansa nunca. Então, de vez em quando ele sai de circulação, mas daí ele está estudando. Ele deve estar estudando. Meu centroavante nunca conseguiu fazer um gol em mim. É ele e o André. Ele e o André não faz gol em ninguém. Não, ele não fazia em mim, dos outros ele fazia. Ele jogava na Unicred. Bom, também na Unimed, lá deixava ele fazer. Não, isso é intriga, imagina só. Mas ele é melhor centroavante que o André? Não, que o André também não sei, né? Mas deixa eu... Esse assunto da cooperativismo de crédito, ele é fascinante. Até porque a Unicred nasceu dentro da Unimed e nasceu dessa ideal cooperativista, né? Então é natural que não haja uma concorrência entre Unicred e Unimed, e sim essa parceria. A Unicred, tanto como a Unicred como a Unimed, ela tem essa característica de agir no local onde ela existe. Isso diferencia completamente de qualquer sistema bancário. Eu já repeti isso, vou aproveitar este programa que tem muita audiência. Não estamos falando mal de sistema bancário nenhum, mas quando tu aplica num banco grande, tu não sabe onde o teu dinheiro vai parar. E esse juro nunca vai ser o mesmo juro de uma cooperativa. E na cooperativa o dinheiro fica no local onde tu aplica e tu é sócio daquele branco, tem um banqueiro também. Então é um sistema fantástico. Irno Preto, está chegando o nosso presidente, que já se fardou para entrar em campo, nosso presidente Virgílio Pérez, que falou forte, falou alto na abertura oficial da nossa 42ª Expo Inter, hein? Foi o que mais forte falou, viu? Eu estava lá no nosso camarote da Rede Pampa, não precisava nem alto-falante para ouvi-lo de lá, viu? Parabéns, presidente. Falou muito forte. Irno. Eu só estou preocupado com essa conversa da Unicred com o Sicred. Como é que ficamos nós associados? Será que eles não vão aumentar o jurinho aí para nós, não? O que tu acha? Eu acho que vão diminuir. Ah, então melhor, tá bem. Tudo bom. Depende de nós quem, né? Nós associados do Sicred. Ah, bom, então. Não, acho que vai diminuir. Tu não ouviu bem a propaganda que o Paulo fez da Unicred quando falou ali da taxa? Se tu é visse bem, tu saía correndo lá para resolver o problema da casa, né? França, Itália, Chile, Argentina ou Portugal. A Vinhos do Mundo importa os mais emblemáticos rótulos de cada país para que você viva o melhor do universo dos vinhos. A Vinhos do Mundo se especializou em atender você em vinhos da melhor qualidade. Passe em uma loja da Vinhos do Mundo, na Cristóvão Colombo, 1493, na Getúlio Vargas, 1135 e na Lípio César, 203. Já com o presidente do sistema, o Sérgio Sescope, a mesa, quer dizer, mesa nós não temos, aqui é a mesa virtual, e doutor Paulo Pires, nosso presidente da FECOAGRO, duas lideranças do setor aí. Presidente, de novo, parabéns. Já está ligado o microfone. Parabéns, obrigado. Parabéns pela a sua fala. Aliás,
tinha um amigo meu, Paulo Cabral, foi presidente da NJ, quando eu era vice-presidente da Associação Nacional dos Jornais, ele dizia que um discurso tem que ser discurso bom, com conteúdo e conciso. O senhor conseguiu unir os dois hoje. Então, parabéns pelo discurso bom. É o que nós queremos fazer aqui. Nem todos foram bom. Tem muito orador e por isso o seu discurso vai ser curto entre todos nós. Né? Mas um grande abraço, agradecemos a nossa Pampa, querida Pampa, Sérgio Pinto. E estamos felizes em poder transmitir ao Rio Grande e ao Brasil esse grande evento. E aqui nessa casa, que é uma grande casa, além de ser o cooperativismo, passou a ser a casa de muitos eventos importantes. O governador do estado assinou um convênio com as cooperativas de infraestrutura para trazer, fortalecer a nossa energia elétrica, principalmente fortalecê-la no sentido da luz trifásica e também com um apoio financeiro para construir mais internet via fibra óptica pelas cooperativas. Discutimos aqui nesse ambiente o sistema tributário, como é que ficaria o nosso ato cooperativo nessa proposta de mudança que o Congresso fazer. Discutimos as questões do Mercosul na integração. Acho que foram grandes debates. Ficamos muito felizes e o cooperativismo se distingue por si mesmo. Né? Ele é sempre a braços abertos, é grandioso, é bonito, seja na área do campo, seja na área urbano, seja na área da saúde, na área do crédito, na área agrícola, na área de infraestrutura, na área do trabalho. Somos cooperativas. Se somos cooperativas, a Expo Inter também passou a ser essa semana uma grande cooperativa. Maravilha. Eu repeti hoje o que eu já lhe disse uma vez, duas, três, quatro, repito sempre, esteja perto dos senhores ou não. Se o Brasil fosse dirigido tal qual uma cooperativa, viveríamos um outro país hoje. Vamos lá para o Paulo Pires, na nossa ponta direita. E, aliás, o Paulo Pires joga bem, joga pela direita, sabia? Né? Joga muito bem. Não é como o tal de Tarcísio Mineto aí, que não jogo, faço, aconteço. Primeiro não joga, não faz, não acontece, não, nem aparece para jogar. Né? E diz que joga. E diz que joga. Boa Paulinho. Boa tarde, Paulo. Boa tarde. Pode chamar carinhosamente Paulinho, né? Sem problema nenhum. Peito, né, sem problema nenhum, tu é da casa aqui do cooperativismo. É uma honra para nós, Paulo, receber a TV Pampa aqui na casa, você, um amigo, né, de todos nós, os nossos colegas aqui, e comemorar, né? Eu acho que nós temos uma Expo Inter com sucesso absoluto, muitos debates, muitas discussões. Eu acho que tu fosse muito feliz em dizer que o professor Virgílio foi muito incisivo hoje no discurso dele, e é real. Eu acho que ele foi muito pontual e mostrou a importância, né, que tem essa participação do cooperativismo aqui. Então, um orgulho para todos nós, estamos fazendo a nossa parte e uma grande feira está se realizando aqui em Esteio. Nem todos conseguem ser ouvidos. O professor Virgílio tem esse dom, né? Ele fala e é ouvido, as pessoas silenciam quando ele fala. Olha, eu não quero fazer uma comparação com nenhum, todos são os nossos amigos, todos que falaram, né? Mas eu quero elogiar ele que falou muito bem. Eu também comungo, acho que foi muito bom o pronunciamento. O Gedeão também foi muito bem também. Nós vamos agora ao quadro Saúde aqui no Pampa Debates com o nosso PhD em Oncologia, titular do Clínicas, do Ernesto Dornelli, sócio fundador do Instituto Oncológico Kaplan. O senhor quer anunciar, doutor Alcides Stumpf, o nosso quadro Saúde? É, o nosso colega particular amigo, que esteve inclusive em Erechim a semana passada, fazendo uma palestra, o doutor Gilberto Schwarzman, o grande médico, grande figura humana, grande incentivador das artes no Rio Grande do Sul. Fale, doutor Gilberto. Olá, Paulo Sérgio e amigos da TV Pampa. As pessoas adoram quando surgem novidades na medicina. No tratamento do câncer nem se fala, pois há muitas novidades chegando. Uma delas é a imunoterapia. Hoje existem vários tratamentos imunológicos aprovados no mundo inteiro e também no Brasil. Converse sobre isso com o seu oncologista e veja se a imunoterapia não pode ser útil para você. Depois, doutor Gilberto Schwartzman, sempre, ele que esteve nos visitando na Expo Inter, né? Ele teve, como sempre, uma participação efetiva, ele é muito bem recebido. Por onde ele vai, ele é conhecido. São dois médicos aí também muito queridos de todos aí, são ícones. Quem não veio a Expo Inter esse ano foi o Fernando Luquezzi, né? Esse não apareceu. Não, por onde anda o Fernando Luquezzi? Mas ele aparece ainda. Vem, se Deus quiser. Deve estar estudando também. Doutora Margarete, nossa presidente da nossa Federação do Trabalho, que eu já perguntei, viu, da
a federação, né, das cooperativas do trabalho, como todos aqui. É, nós estamos falando aqui, viu, presidente, sobre a participação da mulher no cooperativismo. Eu acho que ela é única hoje, aqui no Rio Grande do Sul é única, né, presidente de cooperativa, tem mais? Nós temos 28 mulheres. 28 Sim, mulheres? De 432 cooperativas, que quando nós fizemos o levantamento no ano passado... Viu? A gente vai dar espaço, nós tomamos conta. Mas ainda é aquém, né? 432 sendo 28, mas já é aquilo que eu iniciei falando, né? O movimento está, as mulheres estão participando mais, e eu acho que isso é um ganho, porque elas... trabalham juntos. Eu sempre digo, a mulher entra com um foco mais aberto. E ela, a visão dela, às vezes, auxilia muito dentro dos trabalhos. Haja visto que nas nossas cooperativas, eu posso dizer que na parte produtiva e de gerenciamento, a grande maioria é mulheres. Na FIA Trabalho, quantas cooperativas a senhora tem associadas? Eu tenho das 29, são 17 já estão dentro da FIA Trabalho. Quando eu entrei, Sim. eram 5 de um universo de 400 e poucas cooperativas, nós tínhamos 74. Tá? Mas foi aquele período onde as cooperativas de trabalho foram usadas de forma diferente. Hoje não. Hoje o cooperativismo de trabalho está cada vez mais profissional, está cada vez mais se organizando. Nós temos projetos que vêm desde a OCB para de fiscalização e fazer com que as cooperativas, sim, cada vez mais consigam atingir o que a grande maioria agora das nossas 29 são. Cooperativas de trabalho bem organizadas e que... Você acha que esse nome está correto? Eu perguntaria a todos. Não. Parece que as outras não são cooperativas do trabalho, de todo mundo trabalha. Na realidade, hoje, aí cabe a explicação. Tá? Os meninos já estão brigando muito comigo e já estão me chamando de a poderosa. Tá? Margarete Thatcher, né? É. A dama de ferro. A dama de ferro. Por quê? Porque o cooperativismo sempre chegou a 13 ramos. Hoje nós voltamos a 7 ramos, onde o ramo que era trabalho, devido à Lei 12.690, veio para dentro todas que estavam implicadas em trabalho, produção de bens e serviço. Então, hoje o ramo não é mais só trabalho, ele é ramo, trabalho, produção de bens e serviços. Eu fico pensando como é que se vira nisso aí, o delegado sindical, o diretor técnico da Ocergs, um tal de ir no preto com esse negócio de sindical aí, tem que discutir com os trabalhadores. Eu estava dizendo hoje de manhã, porque nós tivemos uma reunião aqui, um fórum, sobre essas mudanças todas sindicais e de coisas que estão ocorrendo e da resolução do trabalho. E eu estava lá com a Margarete junto, prestigiando, mas eu cuidando, porque senão ela quer assumir também. Porque tu deu espaço para a mulher, é uma maravilha, te ajuda, mas quanto menos espera, a cadeira está ocupada. Mas a Margarete, nós estávamos falando, ela tem as cooperativas de trabalho e ela está sempre buscando a Unimed, a Uniodonto, né, para estar junto. Mas nós já estamos mais acertados. Mas dentro dessa área sindical, está muito importante. A reforma trabalhista, ela veio trazer muitas adequações ao mercado do trabalho. Nós estamos aí com essas medidas, ontem mesmo apresentou aqui um trabalho, um deputado aí, achei muito bem, estão muito bem colocado no que querem fazer. E está sendo prevista uma PEC de quebrando a unidade sindical. E aí hoje de meio-dia estava aqui o Guiomar Vidor, que é o presidente da FECOSUL, Federação do Trabalho e do Comércio, também, mas o importante na relacionação, no relacionamento sindical é o relacionamento pessoal. É tu ter a convivência para sempre manter as negociações num âmbito da legalidade, da moralidade, do respeito,
E tanto é verdade que eu também coloquei hoje que se não fosse assim, nós não poderíamos estar falando em cooperativismo, onde solidariedade, o bem comum, é um dos princípios que nos norteia. E a grande maioria dos empregados em cooperativa também são sócios da própria cooperativa. É o caso do Sicredi, é o caso da Unicredi, todos são sócios. Então nós temos que ter um relacionamento humano, legal, consistente e que dê um bem-estar e um crescimento a todos os nossos trabalhadores em cooperativa. Estamos muito felizes porque nós nunca tivemos um dissídio. É sinal de que o nosso relacionamento se faz de forma cooperativa e dentro desse princípio que nem tu disseste. Se o Brasil ou a prefeitura ou o Estado fosse cooperativo, nós teríamos uma discussão muito mais harmônica e muito mais progressista. Bem de discurso, doutor Lino. Parabéns. Parabéns. Paulo Pires, nosso presidente da FECOAGRO. Hoje a tua federação é que mais associados tem ou não? Não. As cooperativas do agro? Não, é a que mais empregados tem, né? A que mais colaboradores tem. Quantos trabalhadores tem? São 36 mil colaboradores, né? 37 mil. Olha, me corrigiu. Com quantas cooperativas? Nem todos são da FECOAGRO. Quantas cooperativas? São 128 cooperativas ligadas ao SERGS. Mas assim, ó, nós temos uma característica, isso é importante essa tua pergunta, até para o Márcio tá aí, né, do crédito, nós temos uma concepção um pouco diferente na formação do associado, ou seja, primeiro, as cooperativas agropecuárias, elas, algumas, às vezes se quebra algum paradigma, mas ela tem área de ação, tá? Então, geralmente ela tem uma área contínua de ação, né? O produtor, para ser associado a uma cooperativa agropecuária, ele tem que ter um bloco de produtor. Então, não pode qualquer cidadão, vamos dizer, que não tem atividade primária, ser sócio numa cooperativa. Então, isso, nós temos uma certa limitação. Nós temos crescido, o crescimento que há nos últimos anos, ele é devido a um share, a uma participação de mercado que as cooperativas têm. Mas nós não temos esse crescimento assim, extraordinário de sócios, clientes, por exemplo, como o crédito tem. Então, é uma questão pontual do sistema agropecuário. Doutor Virgílio. Doutor Virgílio está ali, calcula, é o homem que calculava. Com certeza, a minha memória é visual, não é auditiva. Ah, é? Por isso. Não, mas nós, eu acho que temos que ressaltar do agronegócio. Até uma sugestão, meu caro colega Sérgio Pinto. A Contribá está preparando, já fez o selo de 110 anos. Ela é a cooperativa mais antiga do Brasil no setor agrícola. Temos aqui a Nova Petrópolis, presidente Márcio foi sequer de pioneira, foi a primeira do crédito. Mas logo depois o Amster se dirigia a Cerro Largo, em 1911, nessas viagens ele passava por Ibirubá, naquela região Cruz Alta. Em 1921, criou ele, porque o estatuto dele foi criado em alemão, em letras de alemão, descobrimos o estatuto. Né? Genossenschaft, é o G, significa o mesmo desenho da Genossenschaft em Nova Petrópolis. Então ele fez a ata de fundação da cooperativa. Então acho que uma coisa que o senhor podia fazer, vamos fazer um programa especial, Irno e Paulinho, só para homenagear a nossa cooperativa, preparar esses 110 anos do agronegócio, porque ela subsiste, ela sobrevive. Foi a primeira do Brasil, como foi crédito também a primeira do Brasil. Vou repetir, presidente, aonde ela foi criada? Chamava-se Distrito do General Osório, que era um distrito do município de Cruz Alta. E a cooperativa levou esse nome, Cooperativa Agrícola General Osório. Em 1976, a cooperativa mudou o estatuto em homenagem ao município que se emancipou e ficou Ibirubá. Então ficou Cotribá. As cooperativas têm muito isso de comum, né? De respeitar a sua localidade, seu município. Então ela é realmente a mais antiga. Até a ministra da Agricultura veio me dizer parabéns pelo Rio Grande, que foi o primeiro também do agro, não sabia, mas graças a Deus que somos também o pioneiro no setor agrícola, no setor agropecuário. Uma cooperativa que hoje tem mais de 1.000 empregados, né? Deve ter mais de 8 a 10 mil associados, né? E faturou 1.300 milhões, uma das médias grandes cooperativas do Rio Grande do Sul. Então ela merece seus parabéns.
e um programa especial do senhor. Vamos fazer, estamos aí, né? Sempre com o pé na estrada, né, doutor Hino? Esperando também, dizendo que a Uniodonto também é precursora do sistema de cooperativismo odontológico no mundo, criado em Lajado. Olha os ciúmes dele. Não, eu acho que ele vai ficar para trás, né? Só porque nós estamos fazendo 50 anos. Mas é uma história, se eu sou um fundador, o Amistad não está aqui para dizer que foi ele que fundou. Mas o Jacqueline Ingresso também agora. Mas então, o Amistad que foi lá para General Osório fundar? De foi mula. Ele? Foi de mula. De mula, é. Foi lá de mula. Ele fez a mula. Levava 14 dias indo de São Leopoldo até Cerro Largo. Ele dizia num dos seus memoriais uma coisa bem interessante, né, Márcio? Eu tinha 14 dias para preparar o meu discurso. O senhor me deu 2 minutos para preparar o meu discurso. O Amistad realmente pensava muito, ele lia muito, escrevia muito. No diário dele, vale a pena ler o diário dele. Os livros estão na Unicinos. Mas também tem que ressaltar, pioneira na Uniodonto, pioneirismo também na Unicred, que é muito importante. Foi a primeira cooperativa do Brasil aqui, fez aniversário essa semana, né? Está fazendo 25, 30 anos, né? O doutor Paulo conta essa história bonita também da Unicred. Não, exatamente, não são 110 anos, mas são 30 anos, né? E é uma história de muito sucesso, eu sempre reputo que é um case em que a gente deve se... E aqui eu tenho que fazer uma gratidão imensa ao sistema Unimed, né? Porque é onde ela nasceu, a origem de toda ela, está relacionada com a classe médica e o sistema Unimed em especial. O professor Virgílio teve a oportunidade de ir lá comparecer nos 30 anos e também da mesma maneira como ele se manifestou agora, ele foi brilhante na sua manifestação. É verdade, interessante que existe uma coexistência pacífica entre o Unicred e o Sicredi. O Sicredi tem quantos anos, Mário Sporti? A primeira cooperativa foi fundada em 1902, então está aí com 117 anos de atuação. É a mais antiga de crédito. Isso, é a mais antiga, mas depois da Sicredi pioneira, que foi lá em Nova Petrópolis, 1902, tem uma cooperativa fundada... Coincidentemente, eu tô à terra. Coincidentemente, exato. Não fui fundador, né, mas sou... Você até meio parecido com o Padre Amistad, é verdade? Não? Pode ser. Tem. Interessante que tem outras cooperativas centenárias também, 1906 em Lajeado, nós temos aí 1913 em Cerro Largo, temos 1914 em Santa Maria. Este ano, agora no dia 21 de setembro, a cooperativa de Santa Cruz completa também seu centenário. Então são várias centenárias, né? A terra da Margarete, Santa também Cruz, centenária. Santa Cruz. Eu não sabia que era de Cachoeira. Grande Cachoeira. Hein? Bom, Santa Cruz é distrito de Cachoeira, né? É condado. É. Então é uma história... É o nosso condado fumicultor. Uma história bem, bem interessante e valeria a pena até, inclusive, fazer um programa para contribuir ou, eventualmente, para as cooperativas centenárias, ressaltando essa importância. Hoje são poucas empresas centenárias no estado do Rio Grande do Sul. Um tempo atrás, o Jornal do Comércio fez um levantamento de quantas eram as centenárias e deu um pouquinho mais de 30 empresas, Paulo, empresas centenárias. E várias dessas 30 eram empresas cooperativas. Então é muito importante essa presença. Que maravilha. A Margarete está louca para me responder. Fala, Margarete. Não, na realidade, já que eles estão assim, né? 100 anos, 50 anos, 30 anos. E tudo, eu também vou dizer que nós temos no Brasil uma cooperativa com 35 anos de trabalho. E é gaúcha. Também é a pioneira no trabalho. Produção de bens e serviços no Brasil, que é a Cotravip, e que limpa a nossa cidade de Porto Alegre há 32 anos. 32 que ela trabalha diretamente com a cidade de Porto Alegre, 35 de existência. De existência. Mas vou ter que contar a história da Cotravip. Ele tava lá. Ela só existe porque eu sentei em cima do projeto durante 61 dias para transcorrer o de curso de prazo para registro de cooperativas. Na época, o INCRA dava o registro. E de Brasília veio uma ordem. Pessoas de vila não podem formar cooperativa. Ele está sendo generoso, porque o que botaram em cima da nossa pasta não era isso. Bah, é porque, mas mais ou menos isso deu a entender na época. Era por parte do INCRA, lá em Brasília.
Eu sentei em cima do projeto, pensei o seguinte, vamos deixar transcorrer 60 dias, aí vou dar a carta de autorização de funcionamento. De 61 dias, chamei a cooperativa, damos a autorização de funcionamento. Por isso que ela existe até hoje, graças a Deus, senão não teria sido fundada. Evidentemente, depois de 64 para cá, melhorou as relações também em relação à autorização de funcionamento de cooperativa, ela teria nascido, mas ela realmente tem essa história. De que ano para cá melhorou? Melhorou e melhorou. De que ano para cá? Ela melhorou muito a nossa... De que ano para cá melhorou? 1970 e... Logo antes da Constituição Federal já melhorou muito, porque havia uma disposição do novo presidente do INCRA, que controlava as cooperativas rigorosamente, assim como ele regulava também as cooperativas do Banco Central, através do Banco Central. O presidente do INCRA era mais... Foi no Alisson Paulinelli, quando foi ministro da Agricultura... Ele realmente, como diz a Margarete, teve um olhar mais cooperativo. Então, ele entendia a necessidade de liberar mais o processo cooperativo. Nós iniciamos a cooperativa nos preocupando que nem os pioneiros de Rochley. Ter educação cooperativa, e até hoje nós fizemos. Tá? Sempre foi feito. Por quê? Porque ninguém entra numa cooperativa sabendo que tu é cooperado e assumindo, ele entra por uma necessidade, principalmente nas de trabalho. Por quê? Porque ele tem que aplicar o conhecimento dele. E aí, quando tu entra, tu não sabe o que é o cooperativismo. E o que a gente reforça sempre, hoje, em todas as cooperativas de trabalho, é a educação cooperativista. Por quê? Porque quando eu entro, eu não sou cooperativista. Ninguém é. Nós somos apenas cooperadores e sabemos compartilhar. A partir dali, nós temos que aprender a doutrina, nós temos que aprender os valores cooperativistas para que aí não existam oportunistas que usem o nosso nome para formar cooperativas. Mas, Paulo Sérgio, como o teu programa ele tem uma dimensão estadual, com todas regionais, e como tu vê que as nossas cooperativas estão inseridas em todas essas comunidades, e também quando a gente vê o patrocínio, sempre nós estamos com cooperativas patrocinando o programa, e tem toda essa história para ser contada do Rio Grande, eu ia te sugerir para uma vez por mês fazer um programa só com as histórias das cooperativas do nosso estado, porque é uma história. E se o Padre Amistad andou tanto tempo, parece que andou não sei quantos mil quilômetros... 160 mil quilômetros, tu imagina o Virgílio, com todas essas histórias, ele teve lá na fundação da Unicred também, foi ele que assinou o papel, assinou o outro... Contra a VIPA, não sei mais o quê. Então, daqui um pouquinho, nós estamos com o Amistad moderno aqui presente também. Nós temos que ir para o ponto final, Nós temos que fazer uma justiça, professor Virgílio, histórica também, que foi a participação do professor na Constituinte de 88, né? Que realmente deu a base para todo o sistema cooperativista do Brasil. Nós vamos ter que rumar para o ponto final. Eu até me lembrei aqui quando falei, brinquei com o Márcio Porte, que ele é parecido com o Padre Amistad. Na realidade, me lembrei de uma piada do Nestor Raim. Vou repetir aqui porque ele contou no ar, viu, Márcio Porte? Os dois padres conversando. Vem cá, essa história agora, né, que está vindo lá do Vaticano, que vão permitir, vão acabar com o celibato e tal. Aí ficar naquela discussão, daqui a pouco um olha para o outro, olha, quer saber de uma coisa? Isso aí não vai ser nem para os nossos filhos. Vamos ao ponto final com Gimo, qualidade comprovada. Ponto final, oferecimento produtos Gimo, qualidade comprovada. Vamos começar o nosso ponto final com o nosso querido amigo Alcides Stumpf, nosso presidente do Instituto Unimed. Bom, vamos agradecer de novo e hoje, para mim, foi um programa muito especial, porque é o primeiro programa que a Unimed está participando depois que passou, de fato, a ser um dos patrocinadores desse programa, que tem uma audiência excepcional e comandado por um companheiro sem igual aqui no Rio Grande do Sul. Companheiro está... O companheiro já vamos chamar de lulista aqui. Não, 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 não tem perigo. O companheiro no bom sentido, então.
É, no bom sentido. No bom sentido. Doutor Paulo Barcelos. Eu acho que a Rede Pampa e o Cooperativismo, eu também vou falar um pouquinho da Expo Inter, mas eu observo que o papel preponderante que o cooperativismo exerce nesta feira e a participação da Rede Pampa é fantástica. Então eu aproveito a oportunidade para homenagear esses dois sistemas e, acima de tudo, a Expo Inter, que hoje é um sucesso absoluto. Nós já temos hoje uma participação em torno de 300 mil pessoas e que se repita isto. Doutor Paulo Barcelos é meu vizinho mais ilustre. É uma honra para mim. A honra é minha tê-lo como vizinho. Doutor Paulo Pires, seu ponto final. O meu ponto final, eu acho que é ressaltar, Paulo Sérgio, a questão da Expo Inter, né, como o grande encontro, principalmente nesse momento de tanta necessidade do agro de se comunicar, né, com o urbano. Então a Expo Inter, eu acho que é uma oportunidade ímpar, fantástico, de os produtores rurais, de uma forma geral, nós mais diferentes, pecuária, agricultura, ramo de máquinas, enfim, nesses debates, se comunicar com o pessoal da cidade. Então acho que isso aí está sendo muito bem realizado para a Expo Inter esse ano. Eu quero ir do preto. Não vou te falar em Donald Trump, fica tranquilo. Meu ponto final foi a apresentação dos exames que a Uniodonto fez aqui na Expo Inter. Fizemos mais de 500 exames, muitos exames de lesões bucais, e dizer para que a população do Rio Grande tenha cuidado com a face, que se proteja agora com o advento do verão para o câncer de pele, câncer de lábios, e que cuide com a temperatura da água do nosso chimarrão. E se tomarem cachaça, que seja da boa, para não ter risco de criarem lesões. Mas nós estamos muito preocupados com o câncer bucal. Está se alastrando muito, ele já está chegando na incidência no homem no câncer de próstata. E nós, já num outro programa lá em Shangri-La, nós falamos em que a grande meta da odontologia é ter o seu hospital do câncer bucal. E vou à Rede Pampa, o Paulo Sérgio, esse amigo incansável em promover os relacionamentos nesse estado, vai nos auxiliar nesta campanha. Muito obrigado. Márcio Porte, seu ponto final. Paulo, destacar duas questões aqui bastante importantes quanto à Expo Inter. A primeira delas é a importância que o Pronaf, né, a agricultura familiar, tem hoje no Sicredi. O Sicredi é o maior financiador de Pronaf hoje do Brasil. E na Expo Inter, 70% dos contratos protocolados são para a agricultura familiar. Então, muitas vezes a gente acha... 70% dos contratos. Tá brincando? Então, a gente muitas vezes acha que é o grande produtor, sim, que vem aqui para a Expo Inter, faz negócios. Claro que existem maquinários grandes, né, de montante alto. Mas a característica básica dessa Expo Inter tem sido tratores na casa de 90 a 100 mil reais. Então, essa é o que nós vimos aí nessa semana que está acontecendo. E outro fato que desde o ano passado tem chamado a atenção é a procura por energia solar. E o Sicredi somente neste ano, em 6 meses, liberou 170 milhões em contratos de energia solar, né, fazendo parceria para a Unicred. Isso. Estamos trabalhando juntos. Aprenderam, né, com a Unicred, é isso? Aprendemos isso. E isso só mostra o quanto o gaúcho tem se preocupado mais com a questão da energia. O ano passado inteiro foram liberados 170 milhões e esse ano, em 6 meses, foi já o mesmo valor. Então esse é meu ponto final, falando um pouquinho de Expo Inter aqui, né, e agradecendo e elogiando também essa parceria com a Unicred, que também tem trabalhado bastante a energia solar. Nossa presidente da FETrabalho, Margarete Garcia da Cunha. Primeiro te agradecer, né, por o segundo ano que eu participo do teu programa, é muito bom, porque isso dá uma visibilidade para as cooperativas em geral, todos. Eu quero brincar com os guris, eu sou Unicred e sou Sicredi. Aí o Sicoobi veio para cá e me cobrou. Se tu é Unicred e tu é Sicredi, como que tu não está na nossa também? Aí eu brinquei, guris, eu não tenho dinheiro para estar em todas, né? Ah, mas brincadeira à parte, é dizer que eu acho que a Expo Inter é uma vitrine. Não só para o agronegócio,
geral, mas para as nossas cooperativas. Nós mostrarmos o potencial que nós temos e que nós ainda podemos desenvolver, seja em qual dos ramos que nós estivermos presentes. É, com certeza será sempre feito um bom trabalho e sempre o cliente sairá satisfeito tendo um trabalho de uma cooperativa. Por quê? Porque o que, que nós acreditamos nisso? Que esse negócio é nosso, nós somos os donos e esse negócio tem que prosperar com a nossa cooperação e a nossa participação. Muito obrigada. Presidente, bom, o que eu posso dizer? Professor Virgílio Périos, da Ocerg Sescop. Eu vou dar um nome melhor para o Paulo Sérgio, ele é embaixador do cooperativismo, o nosso embaixador. Não sou mais só do Expo Direto. Porque o cooperativismo ficasse entre nós, que estamos aqui, ficaria a troca de ideias. Mas a ideia que nós expressamos, ela vai para muitas outras pessoas, com certeza. E isso é fundamental. Eu quero só encerrar dizendo, Paulo Sérgio, essa semana houve encontro de jovens aqui. E uma das conclusões dos jovens foi essa. Nós vamos ajudar a empurrar ou puxar o cooperativismo. Que coisa linda. Juventude dizer isso. Há 131 cooperativas de jovens, de escolares, mais ou menos, né, Márcio, me ajuda, 6 mil estudantes já organizados em cooperativa, eles querem ou empurrar ou nos puxar. Eu acho que temos tanta oportunidade, inclusive da área dos serviços públicos, para nós participarmos, ocuparmos espaço, que os próximos 365 dias, o cooperativismo tem que abrir bem os olhos para as novidades do setor econômico que virá. E vem dentro da tese da filosofia cooperativa. Ninguém quer mais socialismo, ninguém quer o capitalismo exagerado. Qual é o caminho melhor que tem? É o caminho do cooperativismo, em que todos produtores, consumidores, as pessoas se entendem, dialogam e progridem coletivamente em conjunto. Agora eu queria uma avaliação, nós temos 4 minutos de programa ainda dos nossos amigos sobre a abertura hoje da feira. Quem não assistiu? Todos assistiram? Não, o doutor Paulo Barcelos não assistiu, não assistiu, doutor Alcisto? Assistiu ou não? O Paulo Pires estava lá. O que tu achou da abertura oficial? Eu achei uma festa, talvez um pouco longo, né? Principalmente aquela apresentação do Exército, talvez tomou um tempo exagerado. Isso foi brilhante, mas... Brilhante, mas talvez um pouco longo. Então, mas é realmente uma abertura diferente, os discursos foram sucintos e objetivos. Eu achei uma grande abertura, né? não teve dúvida disso. Quem mais estava lá? Ah, eu estava lá. O meu discurso foi 2 minutos. Foi que eu elogiei o seu discurso? Porque era ser de 3, um discurso, né? Discurso bom. Tem, sim, o que... Resumo em dizer o seguinte, ressaltando a importância das cooperativas, né? Que a própria Expo Inter, como é a Expo Direto, de certo modo, é a feira das cooperativas, onde todos se encontram. Quanto mais o setor cooperativo se encontra, se comunica, mais avançamos. E o que precisamos é que alguém nos comunique isso. Diga para a sociedade, venha mais um. Venha participar do processo cooperativo. É a grande dificuldade nossa que o setor rural, 99% conhece o cooperativismo. Mais ou menos essa. O setor urbano não chega a 10, 9, 10% que não conhece. Então, essa é a nossa lacuna. O cooperativismo, se for melhor conhecido, nós vamos avançar bem mais, né? Eu destacaria, Paulo, apesar do tempo demorado da abertura, mas a ênfase que foi dada aos animais premiados. Eu acho que isso é muito importante, porque são pessoas que viajam e cruzam o estado inteiro. Os animais, querendo ou não, eles passam por um nível de estresse nessa semana de Expo Inter. E ali é o momento, né, que eles são realmente valorizados, são apresentados para o público, né? E através das filmagens que são feitas também, outras pessoas que não vieram para cá podem assistir. Então eu destacaria esse diferencial esse ano dessa exposição dos animais premiados também. Vou pegar uma do Ricardo Alfonsin. Quando estava terminando o desfile dos animais, o Alfonsinho disse, agora só falta vir as galinhas. Mas não é que veio as galinhas? Eu também queria fazer uma consideração, Paulo Sérgio, para as cooperativas educacionais, que além de nós estarmos trabalhando com a formação das escolares, nós temos cooperativas de 20, 22 anos que são antenedoras de escola, que é como a COPEB, e isso é importante também. Porque, além deles estarem fazendo e promovendo o cooperativismo, essas crianças vão ser criadas uma filosofia diferente. Não é a de competir por competir, e sim colaborar,
compartilhar coisas entre elas. E aí o que eu digo atualmente, as cooperativas de trabalho, produção de bens e serviços, hoje são a alternativa daquele jovem que se forma e que não tem trabalho. Por quê? Porque o Brasil está de uma forma que nós temos gente extremamente qualificada, mas não tem colocação. E estes meninos e essas meninas, e junto com nós, os mais experientes, podemos formar cooperativas de trabalho com a expertise deles. E eles venderem o trabalho deles dessa forma, unidos, compartilhando e crescendo junto. Eu sempre dou o exemplo de uma cooperativa em Brasília que é de TI. Eles têm, o pessoal ri quando eu digo, são 150 nerdzinhos reunidos fazendo acontecer inovação, tecnologia e tudo. E eles vieram de um momento que também não estavam bem alocados e criaram a cooperativa. Então eu acho que isso nós temos que olhar como Brasil, que é uma alternativa. Olha, eu quero dizer, eu brinquei aqui, o negócio das galinhas, que foi uma piada, na realidade. O avicultor merece muito respeito e a importância da avicultura na nossa economia é muito grande, é enorme, né? E não, Paulo? Eu acho que nós temos que respeitar, não dá para tomar uma brincadeira como, né, algo definitivo. Então vamos considerar que a avicultura mereceria estar ali. A suinocultura, a gente sabe o que acontece com ela aqui na Expo Inter, né? Eles já estão fora há muito tempo, né? Acho que já estão uns 4, 5 anos, né? É por causa do problema sanitário, né? Mas essa questão levantada pelo Márcio é muito importante mesmo. Acho que tem gente, Paulo, que tem isso aqui como o ápice do ano, né? É essa questão de trazer um animal aqui, o mais diferente dos animais, desde os touros, campeões, cavalos, né? Até pequenos animais. Então, acho que realmente é importante, talvez demore um pouco ali, né? Mas é um fato importante que a feira ressaltou. E assim estamos encerrando este Pampa Debate especial. Aqui diretamente, eu chamei de sede suntuosa do sistema Ocerco Cescópio e o Irno se mordeu aqui, a altura do... Mas eu quis dizer exatamente isso, né? A altura do sistema Ocerco Cescópio, não, né? A sede que, pelo tamanho do setor, né, merece uma sede dentro das mesmas condições. E nós estamos aqui realmente, não é que tenha luxo, não tem luxo, mas uma sede poderosa para receber cooperativados de todo o estado e até fora daqui. Então, Paulo Pires, muito obrigado. Doutor Paulo Barcelos, obrigado ao doutor Alcides Stumpf, ao nosso Hino Preto, obrigado Márcio Porte, Margarete, a nossa representante feminina aqui. Eu achei que ela tivesse só, não, ela está acompanhada de outras 28 mulheres. Margarete Garcia da Cunha. Muito obrigado, obrigado. Obrigado pela acolhida aqui, presidente. Presidente Virgílio Pérez, muito obrigado pela acolhida. Assim estamos encerrando esse Pampa Debates especial, gravado aqui na Expo Inter, em sua 42ª edição, no Parque Estadual de Exposições Assis Brasil, em Esteio. Se eu não falar Esteio, o Leonardo Pascoal vai ficar triste, chateado. Então, eu nunca deixo de falar Esteio. Até porque ele abraçou realmente a nossa Expo Inter, o segundo prefeito. A primeira foi a Sandra, que deu o realce que a Expo Inter merecia junto a Esteio. E agora foi o nosso Leonardo Pascoal. Muito obrigado a todos. Sempre de segunda a sexta-feira estaremos com o nosso Pampa Debates. Até lá. Pampa Debates. Oferecimento GBOX Previdência e Seguro de Pessoas. A proteção certa para a sua família. Unimed Porto Alegre. Cuidar de você. Esse é o plano. Biscoito Zezé. Carinho que vem de família. Crédito Simples Banrisul. Simplesmente para ver você crescer. E Sistema Ocergues Sescope RS. Cooperativismo. A grande força do Rio Grande.